Oi, meus amores, bom dia! Mais um sábado que chegou e hoje eu vim falar com vocês sobre mais um protocolo e mais uma foto da Acrofeed de antes e depois. Então, o protocolo de hoje é o Hydragloss Lips, tá? Protocolo que a gente botou aqui na clínica, porque não adianta a gente tratar, a gente rejuvenescer, a gente revitalizar o rosto e largar o lábio envelhecido, tá? Então, a gente trouxe como um complemento facial o Hydragloss Lips. Porque ele vem com o objetivo de quê? Revitalizar, rejuvenescer, deixar o lábio com aquele aspecto de saudável, dar um contorno legal e dar um volume também, tá? O Hydragloss Lips, ele vem com o foco de trabalhar com ácido hialurônico, porque a gente sabe que hoje é o melhor hidratante que tem. Mas não é o mesmo ácido hialurônico que a gente utiliza para fazer o preenchimento, tá? Apesar de ser a mesma substância, elas atuam de forma diferente. O Hydragloss Lips, ele vem realmente como um tratamento, não como um preenchimento. Então, qualquer pessoa pode fazer esse protocolo como forma de prevenção, tá? De evitar que realmente chegue-se a um envelhecimento labial. Mas o foco principalmente é para quem já tá com essa pele envelhecida do lábio. O Hydragloss Lips, ele veio para quem tem aquele lábio ressecado. Para quem tem aquela pelezinha solta e fica puxando e machuca esse lábio. Para quem não bebe água e tem um lábio desidratado. Para quem tem uma pele mais madura, envelhecida a partir dos 40, 50, 60 anos e o lábio começa a envelhecer. E principalmente para quem é fumante, porque já saiu o artigo científico comprovando que as linhas faciais, elas quem tem o hábito de fumar, né, quem é fumante, tem muito mais linhas de expressão labiais do que uma pessoa normal desencadeada pelo cigarro, tá? Então, esse protocolo é especificamente para essas pessoas que já estão se encaixando dentro de alguma dessas características. Então, ele veio como um tratamento para diminuir essas linhas, para dar um contorno melhor para o lábio, para hidratar esse lábio ressecado, principalmente para quem não tem a rotina de estar usando um gloss com um fator de proteção e hidratante, tá? Porque a gente hidrata o rosto, a gente hidrata o corpo, a gente passa protetor no rosto e a gente esquece de hidratar na maioria das vezes o lábio, tá? Então esse protocolo também veio para esse tipo de cliente. Então normalmente a gente faz o tratamento com 3 sessões, porém, uma pessoa que tem uma pele mais jovem e puxa a pelezinha do lábio e acaba ferindo, não vai ser a mesma quantidade de sessões para uma pele envelhecida ou uma pessoa que tem o uso contínuo do cigarro, tá? Onde o envelhecimento e a linha de expressão é muito maior. Então, para essas pessoas, vão ser um pouco mais de sessões. Por isso que a gente fala que a avaliação é essencial. Não adianta simplesmente pelo WhatsApp a gente falar, são 3 sessões. E chegar aqui e a cliente fazer as 3 sessões e não surtir efeito, tá? Então, a avaliação, ela é importante para que a gente pegue uma avaliação física do cliente, de rotina diária, de alimentação, e realmente veja quantas sessões serão necessárias para trazer, né, revitalizar aquele lábio novamente. Então, aí tá um lábio de uma pessoa de 30 anos que fez uma sessão só, e aí é a foto do antes e a foto logo após o procedimento, tá? Então, logo mais eu posto mais para vocês. Beijos e qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários.